meu trabalho aí, o trabalho do marketing musical, é como a gente vai, quais são as ferramentas e como a gente vai fazer com que o artista, com que a música desse artista seja conhecida dentro do mercado. O beabá, o padrão era, você colocava a música no rádio, né? Lançava a música no rádio, fazia entrevistas com a imprensa, conseguia matérias, botava o artista na televisão e divulgava no ponto de venda. Hoje, dependendo de cada artista, a gente faz uma estratégia, mesmo porque a internet propiciou com que os artistas independentes pudessem ter, de repente, um espaço até maior do que os artistas das grandes gravadoras. Primeiro de tudo é a música que é boa, mas se essa música fosse desconhecida, quantas outras músicas podem não ter sido escolhidas e são até melhores pelo não conhecimento do público? Então, o que aconteceu? Teve o investimento da gravadora e o trabalho da equipe, que colocou a música para tocar no rádio, que insistiu, que passou a noite sem dormir, acompanhando o show do artista, que divulgou o show. Então, eu acho que é isso. Iqua.